She a liar now. Pretty fucking bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. So lately, don't waste my time now. Ooh, she a fucking liar now. Pretty fake bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. Lately, you waste my time now. Ooh, yeah, yeah. I don't got no time to waste no time, no. You want me forever, wait in line, wait in line. No, you cannot come wherever I go. Where should I go? Where should I go? I need a reminder. Where should I go? Cause I need a finder. She a liar now. Pretty fucking bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. So lately, don't waste my time now. Ooh, she a fucking liar now. Pretty fake bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. Ai, ai, velho. Deixei o carro aqui já. Esperar a cabeça. Ai, caramba, coloquei. Esperar a outra, agora chegar aí. Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Ô, oh, meu carro tá pensando que tem o quê? Ô, vambora! Ó, vê se não perde meu carro de novo, pelo amor de Deus! Não vou bater, não, tá doido? Não, não bateu, tô falando perder mesmo. Foi sem querer, pô. É, sei. Tá, é. Era um racha, eu não podia perder. É, nem no próximo copo você ir pra escola e você vai pro racha. Aqui, ó, calma aí. Aí, ah, você já sabe onde eu moro, não sabe? Já, passei lá ontem. Então, meu Deus do céu, calma, vai devagar, véi. Vai devagar. Tá, vamos lá então, vai. Vamos aqui, ó, Paty, aqui, ó. Aqui, ó, Paty, aqui, ó. Cheira, meu dedo. Aí. Mas que lata, velho, essa luta assim, velho? Meu Deus do céu, velho. Ó, calma aí, ai, ai, calma aí, doido. Pô, essa coisa não funcionou, mano. Mano, eu faço comigo, meu dedinho, velho. Onde é? Que porra que deu de assim? Que carro todo sujo é esse, velho? Que carro é todo sujo é esse aqui, mano? Não, projeto Branca de Neve, mano. Aqui, ó. Branca de Neve? Tá mais pra branca e poeirada, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tem minha história, ó. Ó, esse aqui. Branca de Neve. É, relaxa, que vai mudar muito, ó. Entendi. Aqui, ó, tá. Eu em Skyline. Ah, sério? Pensei que era um Fusca. Projeto Branco de Neve, quem é você? Quem é? Só uma namorada. Ih, namorada. Ô, Jeff, ô, Jeff, ô, Jeff. Ô, Jeff. Prazer, ô, Jeff, ô, Jeff. Essa é sua irmã, pô. Quê? É sua irmã. Ele tem, sempre tem isso. O senhor me deu da culpa. Jeff? Que isso, mano? É sério, dude? É pai de mãe? Ai, ai, é pai de mãe, dude? Vem não, hein? É, pai. Ah, tá. Prazer, Suza Cunhado. Eu sei que ele tá mentindo, só pra não ficar bravo com ele. Não. Mas é prazer, Suza Cunhado. Ó, ó. Tá tudo. É sério, dude? Pronto. É sério, George? E ó. Mano, você tava. É sério, dude? Você tava até agora ouvindo Maria Mendonça. É sério, dude? Foi. Ó, oh, não vem não, dude. É, não é. É sério, tô zoando. Não, eu tô zoando. É sério? Ah, peraí. Tira esse boneco, peraí, rapidão. Dois dedos um para o outro. Hã? Faz outro. Um. Tira o boneco. Oi, dá uma. Ah, pai, mãe.
Pode entender. Não, na verdade. É! A porra não vai dar nessa. Nossa, ia falar essa porra, mano. Eu vou entrar pra dentro, mano, na moral. Vamos entrar aí. Ô, o Jeff paga a pizza, vai. Tô com preguiça. É, uai. Pizza? É, o Jeff paga. Opa! Vamos aqui, eu não, vambora. Caraca, velho, sai aqui já. Ó, os outros no caminho, mas tem alguém me ligando, velho. Alô? Alô, tá bem? Cheiro, o que foi, Dudu? Eu vi a última corrida que o Lombard fez. Estou interessado em mais um serviço. Serviço? Para o senhor executar. Qual? É. Fala aí, Dudu. Peraí, eu vou falar aqui com o meu chefe. Meu Deus, sacralizado, mano. Vamos, doido! Onde é o bom caminhão? Aí, uma localização aí que o meu chefe falou que vai estar lá a localização do seu. Do seu. Não sei, é uma pessoa nova que ele sai com essa. Tá bom, entendi. Deu pra perceber, mano. Falou. Vai lá. Rapaz, mano, esse cara só contrata pessoas lesadas, mano. Olá! Respeito por você, minha menina. Não, eu acho que o cara que é o meu irmão. Eu penso que era sua, minha menina. Não. Ah, mas também, se você não fosse, esse bichinho é muito feio, né, coitado. Gente. Vou escutar Marília Mendonça, falou. Tchau. Vai com Deus. É, eu vou ter que sair, mano. Ah, ok. Não sou eu que vou sair? Cala a boca, tô perguntando. Tô falando. Você vai sair, moleque. Ah, vai lá que você fica preocupado com o melhor irmão, hein? Também. Valeu. Valeu. Caraca, velho, deixa eu ir lá agora, mano. Esse lugar aqui é... Rapaz, esses caras só me levam em lugar longe, velho. Na moral. Aí, seu corno. Tô longe, mano. Ah, vamos parar de reclamar e vambora. Caraca, velho. Chegando aqui já, mano. Rapaz. Chega aqui, ó. Ih, rapaz, os caras já estão armados aí, mano. Deixa eu aqui, mano. Não dá nada, não. Oba! Fala aí! Não, isso é novo, chefe. Eu não quero fazer isso. Não quero fazer isso, não. Fala aí, Portuga. Ô, Portuga. Ô, menina. Fala aí, senhor Portuga. Ô, cala a boca, doido. Deixa eu o seu chefe falar aqui, tio. Na ponta da bosta, também não, doido. Também não, não. Fala. O carro tá no depósito, você tem que fazer um serviço. Ele tem um capanga meu que vai junto, menino na rua. Esse aqui, esse retardado aqui vai comigo? É o carro da rua. Beleza. É, mas calma aí, eu vou num carro blindado, né? Que você falou que tava lá. É, o... Tá de... numa garagem, menina rua. Entendi, beleza. Então tá na garagem do carro. Tá. E é isso aqui que vai comigo? É, outro retardado, menino, agora. Beleza. É, então. Beleza, então. Beleza. Valeu, hein, tá? Então pode ir embora. Então, eu só vou ligar aqui pra minha irmã vir buscar meu carro. Tá mijando? Calma aí, Dudu. Você vai comigo, animal? Calma aí. Vou ligar aqui pra... A outra aqui. Sai do carro aí, ô cabeçudo! Deixa eu ligar aqui. Ô, cabeçuda! Ei. Busca meu carro aqui, ó. Vou te mandar a localização. Por favor. Que eu vou... Ok. É... Eu vou fazer uma corrida, entendeu? Aí eu tenho que ir com outro carro. Tá? Tem, okay. Tá, mandei a localização. Ô, doido, desce meu carro aí, vagabundo. Ah, deixa. Vambora. Não, tá o carro. O carro tá aqui atrás? Tá aqui atrás. Vamos pegar aquela carreira. Tá. Ô, chefe! Que bosta. Chefe! Tá na hora do seu carro, doido. Ah, ele tá trancado. O carro tá aqui dentro? Tá aqui dentro? Olha esse aqui, ó. Não, o seu chefe falou que a entrega tá no outro, Zé Ruela. Tá aqui, não tá, seu carro? Eu já sei o estado mais. É aqui, o seu chefe... Não é aqui, não? Não, é outro.
Meu Deus, mano. Entra! Tá bom, calma aí. Quer morrer, moleque? Calma aí, pô. Tá, vamos lá, doido. Se me chamar de Nonitone, você vai morrer. Beleza, vamos lá, Nonitone. O quê? Nada. Aí, Edu, estamos chegando já? Estamos na frente, beleza. Tá, mas como que é essa entrega, mano? É a entrega do quê? Na frente, mano. Que isso, velho? Tá, né? Posso parar, pode parar? Mano, você é muito ruim no piloto, velho. Olha o que você faz com o carro, velho. Eu te perguntei se sou ruim no piloto. Cala a boca, Edu. Iguaz! Caraca! Meu irmão, vocês estão bem mesmo, hein? Se calma. Depois tá a calma que você tomou. Você tá vai pra lá que eu vou. Vai pra lá que eu vou me trocar aqui, vai. Deixa eu, vou pegar aqui o bagulho aqui. Deixa eu entrar, deixa eu pegar aqui, deixa eu abrir aqui, pai. Caraca, doido. Troquei aqui já. Ei, doido, vamos aí? Eu te pergunto isso pra gente ir, vamos. Ih, rapaz, ignorante, hein? Nem pra você morrer, doido. Caindo. Vambora. Tá tendo graça a noite, né, seu filho de uma puta? Ó, rapaz. Rapaz, esse carro tá bonito. Aperta um botãozinho aí, que você tá uma brincadeira que sente esse carro. Brincadeira? Ih, Deus, vamos sair fora dele. Passou no quê? Eu falei brincadeira mesmo. Ih, Deus, te deu. Rapaz, vou desligar aqui o Bluetooth, hein. Pronto, desliguei. Rapaz, mano. Não quero ver sua voz feia sua, né? Desliguei. Ô, ô, calma aí, Deus. É longe? Não, pertinho. Beleza, beleza, tá bom então. Deixa eu ligar aqui. Vai, pronto. Vai, do céu, o cara é ignorante, mano. Nossa senhora, dá vontade de derrubar esse cara da moto. Ver ele bater a cabeça na quina. Não, ele também não exagera, né, mano? Faz pra quebrar. Vai, do céu. Ó, vou roubar esse cara pra mim, doido. Esse carro aqui, fiando. Gostei, vou pedir pra ele não deixar usar. Brindado ainda, ó. Um carrão, mano. Deixa eu seguir esse otário aqui agora. Ah, essa polícia até longe, mano. Bora. Caraca, velho. Que lugar é esse, velho? Ei, meu querido. Vamos, doido. Bora de acertar essa coisa aí, velho. Cadê? Eita, porra. Não vou lá, não, mano. Vou ficar aqui, velho. Rapaz, que entrega é essa, mano? Nossa, os caras estão conversando lá, doido. Ih, tem uma menina ali, mano. Caraca, velho. Esperar eles aí, né, mano? Na moral, os caras estão conversando ali, velho. Esperar eles aí, né? Esse bagulho tá meio estranho, deixa eu pegar o carro aqui, qualquer coisa já fica o carro aberto, mano. Cara, mas que demora, mano, na moral, velho. Que isso? Que isso? Que isso, mano? Eita, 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 que bosta é essa, mano? Que isso? Vira, caraca, não sabia, mano. Mano. Caraca. E caramba. Ei, mano, na moral, velho. Os caras são... Puta que pariu, mano. Não era pra ser uma entrega, do. O cara morreu. Ah, mano, eu vou descer por aqui mesmo, velho. Nada. Caraca. Eita. Calma aí. Deixa eu ver onde eu vou parar aqui, mano. Mas tô nem aí, mano. Com minha vida eu faço de tudo. Aí, pô. Não, calma aí. Faço de tudo, não. Falou. Sai por aqui. Mano, eu tô fudido. Puta que pariu. Vou morrer, viado. Fudeu. Meu Deus, tô com medo daquele portuga, velho. Bosta, vambora. Thank you.
side that don't